Os motoristas que dirigem embriagados estão perdendo o direito ao seguro do veículo. Esse é o entendimento das seguradoras, mas para os tribunais, as corretoras ainda devem provar que o álcool foi a causa do acidente. Motoristas embriagados não vão mais receber o valor do seguro do carro. Esse é o um novo entendimento das seguradoras dos estados de Minas Gerais, Goiás e do Distrito Federal. Para as seguradoras, ao assumir o volante após a ingestão de bebida alcoólica, o condutor está desrespeitando a lei e, por isso, perde o direito ao benefício. 1 um milhão e 400 mil carros circulam hoje pelo Distrito Federal, mas somente 15% deste total tem seguro é o que aponta o sindicato das seguradoras local para eles o motorista que assume o risco de beber e depois dirigir é o responsável caso aconteça qualquer acidente de trânsito hoje cabe à seguradora provar na justiça que o álcool foi a causa do acidente provado o uso de álcool é, deixa de ser pago o prêmio para o segurado não é absoluta também essa regra isso é avaliado caso a caso chegando a ver se a pessoa foi, é, foi por causa do uso do álcool que causou o acidente. Existem diversos meios de prova para poder conseguir fazer. É, provar é, a, a, o uso do álcool. Hoje em dia tem o teste do Bafome, tem o teste de exame de sangue, o próprio policial pode fazer uma aferição das condições do. Do motorista? Segundo pesquisa do Ministério da Saúde, feita em 2011, mais de 21% dos atendimentos de emergência de vítimas de acidentes de trânsito no Sistema Único de Saúde envolvem consumo de álcool. O levantamento revela que, entre as pessoas envolvidas em acidentes de trânsito, 22,3% dos condutores, 21,4% dos pedestres e 17,7% dos passageiros apresentavam sinais de embriaguez ou confirmar. Para um consumo de álcool. Entre os atendimentos por acidentes, a faixa etária mais comum foi a de 20 a 39 anos. Para prevenir o problema, as seguradoras incluem nas apólices uma cláusula que isenta a empresa de pagar os prejuízos de um acidente caso a embriaguez do motorista seja comprovada. Esse corretor explica que o contrato é extenso e que não é possível explicar item por item ao consumidor. Não sendo questionado por ele, acho que nem, nem todos eles saem da, da, da mesa do corretor cientes de que é, existe essa cláusula de, de embriaguez.